sou a Inês Madanços, fui vice-campeã no motocross em 2019 e sou número 10 em 165. Estou aqui no Enduro para tentar fazer bons resultados, aqui já tenho resultados para... já tenho na cabeça para fazer resultados bons e espero que consiga fazer os resultados que tenho na cabeça. Volta de reconhecimento, gostei muito das especiais, estavam fáceis, algumas partes um bocado difíceis, e na de enduro não andei muito bem, mas na primeira volta de reconhecimento fui ver as coisas, fui ver as partes mais difíceis, e depois mesmo na primeira volta que conta, fui, já sabia, decorei os sítios, e fui para os sítios mais fáceis para não perder muito tempo. E na de cross também. Perdi algum tempo na de enduro, mas o tempo que eu perdia recuperava na de cross. E nesta última volta a de enduro correu-me bastante mal, mas recuperei de quarto para terceiro na de cross. E à geral fiz terceiro lugar. Obrigada a todos os meus patrocinadores e principalmente ao meu pai, que tem-me apoiado em todo este... pai e mãe e a minha família, que tem-me apoiado neste momento difícil que eu tive no início do ano. E obrigada a todos os meus patrocinadores, obrigado.